Ah não, mãe, posso trocar essa roupa? Agora a gente pode conhecer a fazenda. Hoje eu vim conhecer a fazenda pimenta de cima, bel dia de fazendeiro. Eu já conhecia vaca, mas eu nunca tinha visto tanta vaca junto na minha vida. Achei esquisito esse negócio que ela estava comendo e minha mãe até pegou um pouquinho para me apresentar. O que que era? Isso chama silagem. E sabe como que ela é feita? Faz um buraco na terra, joga as plantas ali. Cobre com uma lona e ela fica fermentando. E depois vai tirando de pouquinho em pouquinho e oferecendo para as vacas. Sabe aquelas vacas lá? Vem tudo para cá para tirar os leites. Não sei vocês, mas eu adoro esse cheirinho de bosta de vaca, viu? Eles usam essa cerca elétrica aqui, ó, para fazer tipo um canil para vacas, para elas não passarem de um lado para o outro. Diferente, né? Tarlins convidou a gente para conhecer o resto da fazenda e a gente foi de caminhonete, ó. Eu subi mostrando para minha mãe que eu sou um cachorro muito esperto. E ela ficou super orgulhosa de mim. Uh, essa fazenda é grande demais. Olha isso tudo. E tem mais vacas paradas pra tudo quanto é lugar. E essa vista, gente? Que coisa maravilhosa. Eu fiquei apaixonado. Cabrito é a primeira vez que eu tô vendo. E ele falou que a netinha dele é apaixonada. Mas eu vou te contar. Eles subiram parecendo gato. Oh, tá igual os gatos lá de casa. Essas vacas pequenas se chamam bezerro. Mas eles não quiseram muito papo comigo, não. Ah, mas só foi eu virar de costas e eu tava ali querendo cheirar meu rabicó. Sai fora, bezerro. E por último, eu vi esses gados aqui que são pra engorda. Gostou do meu dia de fazendeiro?